doméstico. Você já viu esse animal de perto? Apesar de parecerem agressivos, na maior parte das vezes, os bubalinos são mansos e dóceis. As fêmeas costumam ser excelentes mães e aceitam que bezerros de outras búfalas mamem seu leite. Esses animais se adaptam às mais diversas condições do ambiente e adoram banhos de lama. A lama ajuda a protegê-los dos raios solares e de ataques de parasitas. Nós temos no Brasil 4 raças, das quais 3 são principais, vamos dizer. Tem a raça Carabal, que só tem na Ilha do Marajó. E distribuída em todo o Brasil, vai ter o Mediterrâneo, mais específico para leite, a raça Murra, que é dupla de aptidão, e o Jafarabade, que também predominantemente usado para carne. São as 3 raças principais. A pergunta é como que eu reconheço uma raça da outra? Então, a característica predominante, não exclusiva, de como diferenciar a raça A, B da C é através do chifre. Então, a raça Murra tem um chifre que é bem enrolado sobre si. A raça Mediterrâneo, o chifre também tem uma certa curvatura, mas um pouco para trás. E a raça Jafarabade já tem um chifre que abre bem para a lateral e é bem grande. Então, pela característica do chifre, dá para saber se é um indivíduo quase puro ou mestiço, enfim, dá para ter um reconhecimento nesse sentido. Você sabe como diferenciar um búfalo de um boi? As características que diferem esses animais vão desde comportamento à fisiologia. A população em geral acha que são muito similares. De fato, eles se parecem um pouco de longe, mas a fisiologia reprodutiva é diferente. O búfalo é sazonal, o bovino não é. Tem vários aspectos comportamentais que são diferentes. Os cuidados, assim como no bovino, vão desde o início. Cuidado com o umbigo, desinfecção, fornecimento de colostro, porque o animal tem seu desenvolvimento bem, desde o início, já bem tratado, bem desinfeccionado. E a partir daí são as vacinações, a nutrição, que é fundamental. E aí do animal adulto, ele basicamente tem uma série de fatores favoráveis. Ele é resistente à maioria dos parasitas, tem uma incidência de mastite, mamite bem inferior ao dos bovinos. E em relação à vermifugação também, são feitas menos vermifugações do que se faz geralmente para os bovinos. É onde que o leite tem uma qualidade maior em função do menor uso de medicamentos, de fármacos, durante a sua produção. Um dos principais desafios hoje da criação de búfalo está relacionado à sazonalidade. E dentro da sazonalidade, a dificuldade maior é a identificação de si nas búfalas, que apesar de serem comparadas aos bovinos, elas não têm a manifestação de si tão evidente quanto nos bovinos. Então essa é a maior dificuldade, você tem que ter o macho ou o rufião para identificar esse si. Para tentar solucionar esses problemas, o pessoal tem trabalhado com sincronização, que é o uso de protocolos hormonais, onde você sincroniza todas elas e você define o momento da inseminação. A Escola de Veterinária da UFMG investe em pesquisas para o desenvolvimento de novas técnicas de reprodução dos búfalos desde 2012. A unidade faz uso de biotecnologias para o melhoramento genético, com o objetivo de desenvolver a criação dos bubalinos no Brasil. Nós estamos aqui fazendo uma sessão que chama-se de punção folicular, né, dos ovários das búfalas, com o intuito de recolher oócitos que vão servir em laboratório para produção in vitro de embriões. Por que nós, aqui da Escola Veterinária UFMG, fazer isso? Nós temos em paralelo o projeto de desenvolvimento de técnicas para o congelamento de sêmen de búfalo. Então, nós usamos a técnica de produção in vitro de embriões para confirmar que o sêmen de búfalo que estamos congelando mantém o seu poder de fecundação. O Brasil possui o maior rebanho de búfalos do Ocidente, com 3 milhões de cabeças. A participação mineira na criação dos bubalinos teve um aumento significativo nos últimos anos. De acordo com dados da CEAPA Minas Gerais, em 2015, o estado ocupava o 6º lugar no ranking nacional de criação de bubalinos. Em primeiro lugar, estava o estado do Pará. O crescimento do consumo de derivados de búfalos no Brasil é um dos fatores que contribuiu para o aumento do rebanho no país. Além da carne, os produtos derivados do leite de búfala estão em franco crescimento. Nesta fábrica no centro-oeste de Minas Gerais, 14 mil litros de leite de búfala são transformados diariamente em vários tipos de queijos, manteigas e iogurtes.
É a partir do momento que nós recebemos o leite de búfalo aqui na fábrica, que ele adentra na plataforma de recepção, antes que o caminhão seja descarregado, ele vai passar por uma batelada de análises. São análises físico-químicas para comprovar a qualidade desse leite e para ver se o leite que foi recebido na plataforma está dentro dos padrões de qualidade vigentes, estabelecidos em legislação, para que nós possamos receber esse leite e poder utilizá-lo na produção. Depois que o leite é inspecionado, ele vai ser armazenado em balões de estocagem com temperatura controlada para que ele possa ser pasteurizado e ele vai seguir para a linha de produção. Na linha de produção, ele pode seguir vários destinos. Ele pode ser usado para produzir mussarela, doce de leite, iogurte, coalhada, queijo Minas Frescal e vários outros produtos da nossa linha. Além da produção de alimentos semelhantes aos de bovino, como por exemplo o queijo frescal, há a produção de queijos específicos do leite de búfala, entre eles a burrata. Os produtos chegam a 26 estados brasileiros. A demanda pelos derivados mudou o destino da família Vargas. Até então a gente trabalhava exclusivamente bovino. Com o passar do tempo, em 2001, o pessoal começou a pedir mussarela de búfalo. E eu nem conhecia búfalo, não tinha a menor ideia o que seria búfalo. E aí a gente começou a ficar curioso e nós compramos 12 búfalas e um touro. E começamos a tirar leite de búfalo. E começou a achar um negócio interessante, porque você gasta menos leite, o produto tem um valor agregado maior, o animal é muito rústico, fácil de trabalhar. E com isso a gente foi trocando nosso rebanho de bovino para búfalo. O consumo de derivados de leite de búfala possui diversos benefícios. O leite tem o dobro do teor de gordura em relação ao leite de vaca e um alto teor de proteínas e minerais. O cálcio representa 25% da composição do alimento. Esses benefícios são atestados por pesquisas realizadas no continente europeu. A gente já está conseguindo ver muita pesquisa. E onde as pesquisas estão mais avançadas? É na Europa, de maneira geral. E hoje está chegando ao Brasil com um apelo muito forte em relação a essa qualidade geral do produto em si. E agregado a isso, o búfalo usa menos medicamento, que ele é mais resistente, mais rústico. Então você usa menos antibiótico, faz basicamente só as vacinas de praxe, aftosa, raiva, brucelose. E com isso você tem um valor agregado no produto muito maior do que o do bovino. Minas hoje seria o terceiro mercado nosso. A gente começou aqui. Tem um trabalho bem atuante, a gente atende as principais redes. A gente faz um trabalho pesado em degustação, em palpar mesmo, a pessoa conhecer o produto, está passando no supermercado, a gente testa, e aí ele consome e aprende a ser consumidor daquele produto.